Eu já fui roubado 28 vezes nessa vida. Só carro foram 4. Mas com esse aqui eu resolvi fazer diferente. Quando entra alguém, eu consigo travar as portas à distância pelo telefone. Aí não dá mais pra abrir por dentro. Papai não pode conversar agora, calma. Passa pra mamãe, caralho! Chama o pessoal, eu tô preso aqui dentro. O carro é completamente blindado, à prova de som. De fora, ninguém te vê. A única forma de você sair daí é usando a chave, que obviamente tá aqui comigo. O que você faria se pegasse seu filho roubando, hein? Eu não sei. Resposta errada. Eu sou cidadão de bem, um homem de Deus, seu vagabundo. Pelo amor de Deus, me arruma um pouquinho de água. Deixa eu ver meu filho. Volta pra jaula! Volta pra jaula! Tô passado! O vagabundo aqui é ele, vai defender vagabundo! E a gente segue acompanhando o caso do doutor sequestrador. Você acha que ele deve matar o bandido? O senhor não tá bravo só com esse moleque, o senhor tá com raiva aí do mundo, né? Essa hora que eu me comovo e solto esse anjinho.